deixar o pau passado, que é para que o bocado não está seco. Depois vão comê-lo, vão comer o bicho seco, não é? Mas até pode já empratar para nós fotografarmos ali. Isto está quase tudo. Se calhar era melhor para sinal. Não, mas é melhor ficar assim, que ali que é um bocado está bom para comer. É? Agora deixa-me mostrar um bocadinho o molho. Faça-me só um favor. Meta-me aqui o bife outra vez, depois passo para aí. Só para eu filmar aqui esta parte. Ok.